Olá meninas, estou aqui para gravar para vocês o chá de bebê dos gêmeos que eu fiz. Você entra na principal e vem embora. E você vai. Isso, a conquistar. Aí você vai pagar pela praça na direita e vai continuar na direita. Ação do de marketing, a primeira rua direita, que é a primeira frente e antes. Isso, passou a de marketing, aí vai vir a primeira rua direita. Aí tá na esquina, assim, tá em passagem antes. Aí você vai passar por frente até o final. Tá bom? Você põe sua atenção de igreja Ponte de Vida aí, que todo mundo explica aí, cara. É preta, mas uma Bom, né? Uhum. Ou não?